Vamos ver as diferenças entre os conceitos de DVR, NVR e VMS. Primeiro, o que significa cada sigla? São siglas em inglês. VMS quer dizer Sistema de Gerenciamento de Vídeo, NVR, Gravador de Vídeo em Rede, e DVR, Gravador de Vídeo Digital. Mas até aí, eles não ajudam muito a gente entender a diferença entre eles. A primeira informação importante é que são sistemas para gravar as imagens de CFTV, gravar imagens de segurança. Agora, qual a diferença entre cada um deles? Então, vamos fazer algumas comparações. Primeiro, em termos de funcionalidade. Os DVR são os sistemas mais simples, os VMS são os mais completos, mais sofisticados. Consequentemente, são também os mais complexos, então os VMS são os mais difíceis de se instalar, o que exige uma mão de obra mais especializada para ativar esses sistemas. E, obviamente, como sempre, tudo que é melhor é mais caro, o custo também segue a mesma cadeia. Os DVR são os sistemas mais acessíveis, os VMS os sistemas mais caros. Muito bem, mas e daí? Vamos continuar. Bom, DVR. Antes de a gente continuar, desculpa, só comentar. Não existe uma nomenclatura oficial, não existe um departamento mundial de siglas em CFTV que defina claramente qual que é a definição dessas siglas. Então, existe uma área cinza, depende muito dos fabricantes, cada fabricante possui definições um pouco diferentes, algo parecido aí com, por exemplo, o conceito de carro de luxo. O que é carro de luxo para um fabricante pode não ser o mesmo conceito para outro que tem um foco em carros de mais alto padrão, por exemplo. Então, existe alguma subjetividade, mas algumas coisas a gente pode ter sempre em comum. A gente verifica que existe algumas características comuns em todos os fabricantes. Então, o DVR, ele é tipicamente um termo usado quando você trata de soluções para câmeras analógicas. Então, tem ali os cabos coaxiais, ou então aqueles cabos de rede com aqueles balões na ponta, aquele monte de cabo chegando. Eles tipicamente têm quantidades fixas de câmeras, então você compra um DVR para 8, para 12, para 16 câmeras, eles normalmente não são expansíveis, tem uma quantidade física, né, fixa de portas. E normalmente eles também têm uma saída de monitor, onde você já tem ali tudo numa caixa só. Você, por exemplo, num condomínio, você põe ele ali na portaria, traz os cabos de todas as câmeras ali por volta do condomínio e deixa ali pro vigia ali, pro porteiro ficar olhando as imagens diretamente no próprio DVR. Então, é um sistema bastante simples. É, vamos dizer assim, um videocassete sofisticado. Então, você tem as mesmas funcionalidades que a gente tinha num videocassete, apenas que o sistema de gravação deixa de ser em fita VHS e passa a ser um sistema digital em um HD, mas é o mesmo conceito básico. O NVR, ele já é um pouco mais sofisticado. Ele já pode receber câmeras IPs. Tem alguns NVRs que são híbridos, recebem câmeras IPs e analógicos, outros que só são IPs. Eles normalmente também têm uma quantidade fixa de câmeras, 16, 32 câmeras. Às vezes você até pode comprar licenças. Então você compra um NVR com 16, que pode chegar até 32. Mas se você pega o catálogo, se você pega o manual, existe um limite máximo de câmeras absoluto. Você não consegue nem tentar colocar uma câmera a mais. Então, se é um NVR para 32, você não consegue nem tem um campo ali para você acrescentar o endereço de uma câmera número 33. E ele tem alguns recursos básicos de gerenciamento dessas imagens, de busca de imagem. E aí começa a ter uma zona cinza entre o que é um NVR e um VMS. Você normalmente vai encontrar, se você começar a procurar no mercado, algumas características dos VMS que você também encontra nos NVRs, principalmente nos NVRs mais sofisticados. Mas a grande diferença entre um NVR e um VMS não é tanto o tipo de recurso que você encontra, mas a quantidade. Num VMS, como a gente vai ver daqui a pouquinho, você tem uma quantidade grande de recursos. Se você pega o catálogo do VMS, a lista de capacidade, de capabilities, né, como chama em inglês, a lista de funcionalidades é muito grande. No NVR, essa lista, quando você olha o catálogo, você vê que ela é menor. Existem algumas zonas onde um NVR do fabricante A
e o VMS do fabricante B tem os mesmos recursos, mas no NVR a quantidade de recursos é menor. Bom, o VMS. Normalmente o VMS ele já é um sistema mais complexo de se instalar, como a gente falou. Você instala ele em um servidor. Às vezes isso o próprio fabricante já coloca isso num servidor de mercado que ele mesmo compra lá fora, bota dentro do software dele e te envia. Mas é um servidor, no final das contas, é um servidor genérico que você tem lá dentro. Outros MS, eles deixam você usar o seu servidor, a sua máquina dentro da sua preferência e instala o software de gerenciamento de vídeo ali. Então, a quantidade de câmeras já passa a ser algo mais dinâmico, normalmente você não tem um limite fixo, depende bastante do processamento do servidor que você vai estar colocando, das características técnicas do servidor, e você não tem um ponto de corte, ou normalmente você não tem um ponto de corte fixo. Então, um VMS de 100 câmeras não te deixa você colocar a câmera 101. O que você pode ter, se você começar a abusar da capacidade do servidor, é começar a ter problemas de performance, de perda de imagem, de até mesmo eventualmente de travamento do sistema, tá? Mas você tem isso gradualmente, você não tem um ponto de corte abrupto na quantidade de câmeras, por exemplo. Mas é só isso? Não, tem outras diferenças. Na instalação, o DVR normalmente é plug and play. Você vai lá, clica na tomada, liga as câmeras, bota o monitor e ele está gravando. Eventualmente, configurar um endereço IP para acessar remotamente, uma coisinha simples, mas não é muito mais diferente do que instalar um videogame, um Xbox, um PlayStation, um Nintendo Wii, para você jogar em rede. É basicamente aquela configuraçãozinha básica, via um controle remoto que vem junto, mesmo o painel frontal do DVR, você faz essas configurações que são poucas. No NVR, você tem um pouco mais de configuração, ele trabalha em rede, você tem que achar as câmeras IPs na rede, ter um pouquinho mais de trabalho, e o VMS já é um outro bicho. O VMS, você normalmente tem que instalar um sistema operacional, ou Windows Server normalmente, ou Linux, o próprio VMS, criar volumes de armazenamento. O volume que está falando não é volume de rádio, é volume que, quando a gente fala em armazenamento, é separar os discos em pedaços para você ter aplicações, coisas diferentes sendo armazenadas em cada um dos pedaços. Tem regras de gravação, tem um monte mais de coisa que você pode colocar e configurar no VMS. Então, ao mesmo tempo que o VMS é mais difícil de configurar, você também tem maior flexibilidade. Tá? Existem alguns VMS que já vêm embarcados, tá? A Norion, por exemplo, que a gente trabalha aqui na Dimensional, tem servidores já com o Marison embarcado, a Pelco também tem esse tipo de solução, mas não deixa de ser um sistema operacional junto com o VMS. Ele já vem instalado, ele vem com um CD de reinstalação, mas olhando lá dentro, continua sendo ali um sistema operacional. E além, mesmo que você pule essa etapa, ou seja, mesmo que você tenha fabricantes que facilitam essa etapa de instalação do sistema operacional e do VMS, existem várias outras etapas de configuração e de sintonia do sistema que são importantes também. Então, aí a gente já pode começar a criar um certo ponto de corte entre o NVR e o VMS. Normalmente, tanto o NVR como o DVR, eles não têm muito treinamento, o fabricante envia junto com o manual e isso é o suficiente para a grande maioria das instalações. No caso do VMS, normalmente os fabricantes já recomendam um treinamento de certificação, alguns até exigem que o instalador tenha um treinamento de certificação, principalmente nas versões mais sofisticadas. Então, o nível técnico do profissional para fazer a instalação entre um NVR e um VMS já começa a ser um pouco diferente. O tempo de gravação. O tempo de gravação que você vai ter num gravador como esse, independente de qual DVR, NVR ou VMS, obviamente depende da quantidade de disco que você tem disponível, mas isso também muda de acordo com o sistema. Um DVR normalmente tem ali um, dois, alguns poucos discos que você consegue colocar dentro do próprio DVR e acabou, é isso. Então, tem um limite fixo ali que o próprio catálogo do fabricante vai te indicar. Uns NVRs, isso já é um pouco mais flexível, alguns permitem você colocar inclusive armazenamento externo, e no VMS normalmente já é o oposto, você tem o servidor que você estiver utilizando é que vai definir qual é quantos discos você vai conseguir colocar, qual é o tamanho desses discos, e muitas vezes, muitos desses VMS permitem armazenamentos externos, que aí você tem
quantidade ilimitada, o céu é o limite, no caso dos VMS, em regra geral. Confiabilidade e redundância, aí eu acho que é um ponto, talvez o único onde a gente possa traçar uma linha bem clara entre NVR e VMS, tá? E aí é um ponto onde os próprios fabricantes de VMS brigam entre si para ver quem é melhor, quem tem melhor recurso. O que eu quero dizer com confiança e redundância? Confiabilidade e redundância. Eu quero ter certeza que as minhas imagens vão estar sendo gravadas e vão estar disponíveis, independente se eu tiver alguma falha. E quais são os dois pontos principais de falhas dentro de um sistema de gravação? O disco, o HD. O HD, ele tem um motor lá dentro, tem um disco que fica girando, então aquilo, eventualmente, um dia quebra, para de funcionar, tem um desgaste mecânico, tá? Tem atrito. Então, os discos. O que acontece se eu perder um disco? Eu tenho lá, eu tenho a opção de colocar disco redundante. Se eu perder um disco, se eu perder dois discos, o que acontece? Eu perco, eu paro de gravar, eu perco as imagens que estão lá? Sim, não consigo recuperar? Então, no DVR, normalmente isso não existe, ou quando existe, tem dois discos, não muito mais do que isso. No NVR, já tem mais opções, dependendo do modelo do fabricante. E no VMS, é puramente dependente do servidor. Você escolhe o servidor, e esse servidor, o que ele suportar de modo de redundância de disco, o VMS vai suportar. Lembra que eu falei daquela etapa de criação de volume de armazenamento? Então, tem a ver, entre outras coisas, com isso, com definir como é que vai ser feita a redundância de disco. E também, no caso do NVR e do VMS, se eu tenho um armazenamento externo, aí é a redundância que esse armazenamento externo, que esse storage externo tiver disponível. Bom, isso é redundância de armazenamento. O que eu quero dizer com redundância de sistema? É eu poder gravar em vários lugares diferentes. Então, eu tenho meu sistema de câmeras, eu tenho meu gravador, e o que acontece se alguém entrar e roubar, inclusive, o gravador? Eu tenho uma cópia armazenada em outro lugar, eu posso ter uma cópia armazenada em outro lugar. Qual é a dificuldade de eu ter cópias armazenadas em vários lugares diferentes? A mesma coisa com se eu tiver uma sala de monitoramento. Eu tenho uma sala de monitoramento, tenho os operadores. O que acontece se o servidor principal parar? O telão para de funcionar? Eu preciso ir lá? Eu tenho opção de ter uma redundância para isso? Essa redundância é automática? Eu preciso de um operador ir lá manualmente ligar o servidor secundário? Então, todo o sistema de... O que acontece no caso de falha de uma máquina inteira? Eu perco imagem ou não, é fácil ou não, é transparente para os usuários ou não. Tá? Então, confiabilidade e redundância, como eu falei, são coisas que os VMS são é o ponto forte da grande maioria dos VMS, é onde eles brigam para ver quem é o melhor. Conclusão, existe realmente muita discussão para se fazer entre esses três conceitos, principalmente entre NVR e VMS, como eu falei, para alguns fabricantes chamam, tem dentro da linha deles VMS, e um outro fabricante vai dizer que aquilo para ele não passa de um NVR. Então, dentro de um mesmo fabricante, normalmente ele vai usar o termo DVR para falar do sistema mais básico, se tiver, que hoje em dia os DVR estão morrendo, NVR para ser os gravadores mais simples, e o VMS quando ele tiver uma solução mais sofisticada. Então, o mesmo fabricante diz NVR ou VMS para diferenciar a linha top e a linha mais simples de gravadores. Mas isso não quer dizer que um VMS de um fabricante se compara diretamente ao que um outro fabricante chama de VMS. Então, tomar cuidado. No meu conceito aqui, na Dimensional, quando a gente vai ajudar um integrador, um parceiro a fazer um projeto junto com o cliente final, qual que é a minha abordagem nesse tema? Quando o cliente final fala NVR, DVR ou VMS, eu escuto gravador. Eu não vou levar essa sigla em consideração para entender o que ele está precisando. Eu vou perguntar, eu vou tentar detalhar, para aí eu descobrir o que ele está falando. Existem clientes que chamam VMS, quando na verdade eles querem um NVR, tem clientes que pedem DVR, mas quando você vai ver, ele precisa de um VMS, pelo tamanho de características e recursos que ele precisa. E a mesma coisa do lado dos fabricantes. Não é porque um fabricante chama de VMS ou de NVR que eu já vou simplesmente usar essa definição. O ideal é entender o que o cliente final precisa, quais são os recursos que ele vai precisar, vai usar, e qual é o produto dos fabricantes que atendem essa demanda, independente da nomenclatura.